Pessoal, vamos passando por aqui. Primeiro a gente faz o passeio e depois vocês vão ter o tempo para ver a rua. Depois as compras. Depois as compras. Primeira visita, depois as compras. Boa tarde. Primeira visita, depois as compras. Primeira visita depois das compras. Sentindo no ar? Sentindo no ar? É o ágata de fogo. Esse é o ágata de fogo, é? Nós estamos entrando, vamos entrar ali. Olha aí as mesas, como sempre se destaca. As mesas, os banquinhos de pedras. Aqui em Ametista, para onde a gente vai? É de uma riqueza de pedras decorativas. E agora a gente vai entrar aqui. Vamos, gente? Vamos lá? Vamos entrar para fazer a visita. Que riqueza, né? Que lindo. Vamos entrar. Vai começar.